Três dicas sobre rot vai ler que você precisa saber. São cães de guarda e proteção e são usados muitas vezes para proteger a casa. São muito inteligentes e sociáveis com pessoas e outros cães. São cães grandes e brutos, mas, se forem treinados desde cedo, podem ser cães excelentes.